O presidente Lula disse hoje que os venezuelanos devem eleger quem eles quiserem. Apesar da declaração, Lula não mencionou a fala de Nicolás Maduro sobre um possível, abre aspas, banho de sangue, fecha aspas, caso ele perca as eleições. Lula começou o dia em São José dos Campos, no interior paulista. O repórter Luciano Teixeira acompanhou. Acompanhado por vários ministros e pelo vice-geraldo Alckmin, Lula participou do anúncio de investimentos para a Embraer e para as rodovias Rio Santos e Dutra. Mas de olho no cenário político na América Latina, disse que o Brasil quer ter boas relações em todos os continentes e principalmente com os países vizinhos. Por que eu vou querer brigar com a Venezuela? Por que eu vou querer brigar com a Nicarágua? Por que eu vou querer brigar com a Argentina? Eles que elejam o presidente que eles quiserem. O que me interessa é a relação de Estado para Estado. A menção à Venezuela ocorre 2 dias após o presidente Nicolás Maduro dizer que pode acontecer uma guerra civil ou banho de sangue no país caso ele perca as eleições marcadas para o próximo dia 28. Aqui na capital paulista, Lula se reuniu com representantes de 70 organizações populares, como a do Sem Teto, Sem Terra, além da Central Única dos Trabalhadores, a CUT. As entidades pediram a ampliação do diálogo com o governo. Que nós possamos fazer agendas como essa, temática com os ministros. Ora com o tema da comunicação, ora com o tema da economia, ora com temas que envolvem a participação popular. O presidente visitou o armazém do campo recém-inaugurado na região central de São Paulo com produtos do MST. Pelo 4º ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.